Salve galera Androidzeira, quem fala é o Diego, sejam bem-vindos ao canal Android Zero Gamer, o canal do jogador Android. Bom galera, hoje trago pra vocês mais um Mobile Game News recheado com super notícias. E já vamos começar o nosso vídeo falando sobre Marvel Super War, que deu início à sua primeira season oficial, lançando um novo trailer cinematográfico incrível, cara, e com um grande spoiler de um personagem muito famoso da Marvel, que eu sei que todos estavam esperando, o Wolverine. Pois é, futuramente ele deve estar chegando aí no game. Essa season começou de um jeito meio estranho, apesar deles terem anunciado que essa é a season 1 oficial e a pré-season não estava valendo nada, ainda assim os ranks não foram completamente resetados e teve muita gente que começou a season 1 já nos elos mais altos, cara, isso não foi uma coisa muito legal. Mas em compensação, essa season trouxe coisas muito bacanas, como por exemplo o lançamento do personagem Doutor Estranho, que, na minha opinião, é um personagem que parece estar muito interessante, é um mago que parece estar forte demais, e eu vou fazer um gameplay com ele, vou trazer pra vocês, mostrando tudo direitinho. Além disso, teve o lançamento do passe de batalha, trazendo uma skin épica do Magneto, que, meus amigos, ficou linda demais. E é claro, a primeira skin prêmio da Season 1, que é a skin do Criador, que veio para o Senhor Fantástico. Muita coisa legal começando aí nessa Season 1, deixe um comentário do que vocês acharam disso tudo. E agora vamos falar sobre Shadowgun Wargames, o novo jogo de FPS com estilo Overwatch para mobile. Bom galera, eu já trouxe bastante notícias sobre esse game aqui no canal, inclusive a data de lançamento oficial que está prevista para o dia 16 de fevereiro. Porém, antes disso, a Mad Finger meio que de forma surpresa lançou um close de beta, escolhendo apenas alguns jogadores exclusivos para testar o game. E como a comunidade mobile não é mole, já vazou o APK mais o ABB do jogo e agora todos vocês também podem testar. Os links para download vão estar na descrição, lembrando é claro que vocês precisam instalar o APK e mover a OBB para o local correto para que o game funcione. E galera, vou dar minha opinião como alguém que testou o jogo. E realmente eu achei que o game está muito bacana, os gráficos estão excepcionais, apenas na jogabilidade deixou a desejar em algumas coisas, senti falta de alguns botões como pular, agachar, também uma customização na HUD. Lembrando, é claro que essa versão é um close de beta, mas no geral eu senti muito potencial no game para caso venha completo na versão final ele ser um grande sucesso. E galera, olha que demais, finalmente o game oficial do anime Nanatsu no Taizai acaba de chegar em pré-registro na nossa Play Store. Pois é, galera, e quem é um pouquinho mais antigo aí no canal vai lembrar que assim que esse game teve seu primeiro lançamento no Japão, eu trouxe um vídeo pra vocês aqui. E galera, que game incrível! Ele se baseia no estilo RPG de turno e conta com animações muito lindas com cutscenes para cada personagem. Além disso, né, o game tem gráficos belíssimos e também é fiel demais à história do anime. Então quem é fã do Nanatsu no Taizai com certeza vai curtir muito esse game. A grande notícia que eu também trago nesse vídeo para vocês é que além do pré-registro, como sempre, é claro, a Apple Store dá aquele spoiler pra gente, né, revelando uma possível data, né, com a expectativa para o lançamento do game. Como vocês podem ver aí na tela, o game é esperado para ter seu lançamento no dia 31 de março de 2020. Então, para quem nem tinha um pré-registro, né, agora a gente já tem até uma possível data de lançamento. Eu tô ansioso demais, cara. E deixa um comentário aí, cara, se vocês curtiram esse game ou se estão com expectativas, estão ansiosos para o lançamento dele. Lembrando que o pré-registro vai estar na descrição. E galera, como nessa vida nem tudo são flores, eu gostaria de falar um pouquinho sobre Bright Memory. Como muitos de vocês já devem saber, Bright Memory foi lançado oficialmente na nossa Play Store. E como foi um game que eu falei muito dele aqui no canal, eu acho legal também trazer uma opinião sobre o que aconteceu, né, no lançamento oficial do game. Bom, como muitos de vocês já sabem, o game é pago e ele está custando um valor de R$7,99, o que na verdade não é um valor alto, né, um valor até simbólico. O game é muito bonito, tem uma jogabilidade incrível, bem diferenciada, né, dos games mobile que a gente costuma jogar por aí. Mas o game também tem o seu lado negativo. Há pouco tempo atrás, foi lançado um beta do game, né, que era uma versão demo para ser testada no Android. E nessa versão demo, uma coisa que chateou muito a galera, além dos bugs, é que o game não estava completo, né? Ele tinha apenas um capítulo que durava cerca de uma hora de gameplay. E quando ele veio para a versão oficial, eu imaginei que fosse ser diferente, o game tivesse conteúdos a mais, né, presente. E não foi assim, tá? Eu comprei o game
para jogar e trazer uma análise para vocês. Só que por que eu não gravei essa análise separadamente? Porque não tinha nada para comentar. É exatamente o mesmo demo que foi apresentado antes, é essa versão atual da Play Store. A única diferença é que da outra vez tinha um bug de áudio, pelo menos no meu celular, e dessa vez não tem. Pelo visto, o game foi um pouco mais polido, eu percebi também que o gráfico estava um pouquinho melhor, mas ainda assim, haviam muitos bugs presentes no game, como atravessar a parede ou ficar agarrado em alguns lugares, e o gameplay realmente, né, era aquele gameplay de uma hora apenas, o que não torna muito satisfatório. É claro, eu entendo, esse game está sendo desenvolvido por apenas uma pessoa, né? Esse game não é só para Android, ele é para Android, iOS, também na Steam, né? E até na Steam, se eu não me engano, ele não está completo. As próximas versões que sairão do game serão pagas separadamente, né? Ficou bem claro, esse game não terá continuações gratuitas. Então, na minha opinião, ele deixou a desejar, foi um game que de certa forma decepcionou. Deixe um comentário do que vocês acharam disso, eu gostaria de debater um pouco disso com vocês. E para fechar o nosso vídeo com chave de ouro, agora vamos à nossa cereja do bolo. Genshin Impact, um incrível game de RPG em mundo aberto, desenvolvido pelos mesmos criadores de Honkai Impact. Galera, esse game é muito lindo. E por sinal, se tornou um dos games mais aguardados aí para o ano de 2020. Caso você não conheça o Genshin Impact, eu vou explicar bem rapidamente. Vai que você está chegando aí agora, caindo de paraquedas aqui no canal. Genshin Impact trata-se de um game de RPG em mundo aberto, mas eu digo mundo aberto verdadeiro, galera. O game também tem um gráfico excepcional, uma mecânica, jogabilidade muito bacana, um enredo também muito lindo, e esse game chega a ser muito comparado com o Zelda Breath of the Wild. Inclusive, esse motivo de comparação gerou até mesmo protestos contra o game na China Joy. Alguns fanboys da Nintendo foram até lá protestar, quebraram consoles, né, não aceitando a chegada do Genshin Impact, acusando o game de plágio e tudo mais. E uma coisa muito engraçada, né, é que a Nintendo acaba de aderir o Genshin Impact. Caso você ainda não esteja sabendo, esse game também vai ser lançado para o Nintendo Switch, né? Ele estava sendo preparado numa versão de console para o PS4 e agora ele também vai ser lançado para o Nintendo Switch. Ou seja, enquanto a galera estava por aí se esgoelando, protestando contra o game, quebrando consoles, a própria Nintendo, que é a dona do Zelda, não estava nem um pouquinho preocupada e agora está aderindo o game para o seu console. Mano, eu tenho certeza que isso ainda vai dar algum reboliço aí no mundo gamer. Qualquer novidade eu trago pra vocês. Mas vamos à notícia aqui do vídeo. O Genshin Impact está para abrir um closed beta e já está recrutando pessoas para testar o game. Pois é, galera, vou ler um pouquinho da notícia aqui pra vocês. Chance de ser o testador do beta. O beta fechado Genshin Impact está prestes a ser lançado. Hoje, em 16 de janeiro, a miHoYo anunciou o próximo RPG do Open World Genshin Impact. Lançará um beta fechado em todo o mundo. Ó, aqui tem uma nota dizendo: data e horário ainda não estão confirmados, fique atento. Também tem uma informação aqui dizendo que a plataforma que vai participar do beta fechado é o PC, iOS e Android, então isso é muito legal. Aí vai ter um link aqui para vocês se inscreverem e uma nota aqui dizendo, ó, que como alternativa você pode se inscrever na versão beta no site oficial. Então tem um segundo link aqui. Vai estar dizendo também que você precisa criar uma conta miHoYo antes de se inscrever na versão beta. E aqui vai estar dizendo para vocês preencherem, né, todas as perguntas para concluir. Em seguida, preencha o endereço de e-mail e envio para poder rezar para ser escolhido. Também haverá 20 sorteios com um prêmio especial da pesquisa. Ou seja, né, galera? Vai ser aleatório aí a forma que eles vão escolher a galera que vai participar. Então, se registre com mais de uma conta, né? Eu acho que isso é uma dica muito boa para você ter mais chances, né? E torcer para que a gente consiga. Não sei se vai ser possível, né, um vazamento de APK e OBB, caso a gente não consiga, ou caso a maioria das pessoas não consiga. Se tiver esse vazamento, vai ser muito bom para todo mundo ter a chance de testar. Então, galera, basicamente é isso. Os links vão estar na descrição para vocês se inscreverem lá. Eu espero que tenham gostado. Vou ficando por aqui. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like e valeu!